mais uma vez, ao vivo, Washington. Tribuna Livre. É verdade, Nilvan, e é sempre bom e importante, porque hoje, infelizmente, muitos não têm o hábito de ler, né? Porque ler é fundamental. Você tem conhecimento, as pessoas hoje vão fazer trabalho, aí vão no Google, aí dizem, não, o trabalho X, eu vou aqui no Google, pesquiso, vai lá, dá um Ctrl-V, Ctrl-C, e dá tudo bem, e por aí esquece exatamente. Na história, bem recente, você que é filho natural lá de Cajazeiras, a cidade que ensinou a Paraíba a ler, você sabe muito bem que a gente tinha aquele hábito de poder ler, né? Os professores colocavam de tantas páginas, 10, 15, 20 páginas, para você ler e fazer um trabalho. Hoje é diferente. Mas aqui em Mangabeira tem a Feira do Livro. Há mais de 20 anos que o Wallace vem trocando livros, trocando experiência, biblioteca aqui sempre aberta. Tem também todo o sistema para que você possa ler e escrever e também adquirir o livro. Está aqui conosco, vamos falar aqui com o Wallace. Wallace, bom dia. É uma história, né, que começa... começou, aliás, em 2000 e até hoje continua, né? Muito bom dia. Bom dia, Austin. Bom dia a todos os amigos. Nos estúdios do Nilvan, viu? O Nilvan, seja bem-vindo de volta, meu irmão. Você conhece, né, Nilvan, muito bem. Conheço de muitos anos, né? Graças a Deus a gente tem, assim... Era ouvinte e também agora telespectador, agora não, há muito tempo, né? Mas voltando no assunto... A Feira de Livro começou em janeiro do ano 2000, então está com 25 anos. Essa Feira de Livros vem passando de geração em geração. Foi eu, continuo, tenho meu filho e meus netos. Todos estudaram com livros usados. Todos têm o hábito de ler. Quem lê bem... Lê, fala e interpreta corretamente, tem boa memória, faz boa redação. Então, é fundamental ler. Então, a gente aconselha que as pessoas tenham o hábito de ler. Hoje em dia, as crianças, desde de 2, 3 anos de idade, já estão com as telinhas na mão. Então, a gente orienta os pais que compre livros, doe livros para os seus filhos, principalmente de criança, porque ele torna um hábito a leitura. E aí, quem lê bem, como eu disse, lê, fala, interpreta e faz boa redação. Na hora do Enem, isso é fundamental. Então, aqui na Feira de Livros, no Cantinho da Leitura, o meu Instagram é o Wallace Gonçalves A. Wallace com W2LACE, certo? E Gonçalves A. Então, o telefone de contato é 98812-3703. Valeu, Wallace. Um abraço, viu? Grande abraço. Então, isso aí, Nilvan. Aqui o Cantinho da Leitura, aqui no Mercado Público de Mangabeira. Então, você já pode procurar e você vai ver que tem vários livros aqui, uma boa parceria que você pode fazer. É com você, Nilvan Ferreira. O Alisson mandando um abraço para você de longas datas, que você o conhece muito bem. É contigo. Um abraço, Alisson, a todos aí. Tá aí, ó, leitura, amigo, é muito importante. Depois da internet, que a gente tá lá vendo as imagens, muitas imagens, a gente ficou preguiçoso de ler um livro, né? Fica lá no TikTok o dia todinho, no Instagram o dia todinho assistindo vídeo. E o brasileiro vai perdendo a questão da leitura, né? A tradição da leitura, que é muito importante. Então, celebrar esse dia, que é o Dia Nacional do Livro. E parabenizar quem ainda mantém a velha tradição de estar lá, ó, folheando, sentindo o cheirinho das folhas, né? E, acima de tudo, sentindo o efeito do aprendizado ao ler um bom livro, tá bom? 7h36 agora na Paraíba, 7h36, você que sofre com problemas...